Atenção, agora aqui Robinho ultrapassar. Ali Pani Varela, defesa de Guita. Aí vai Pani, ainda Pani atira e gol! Pani Varela faz o quinto para o Sporting Clube de Portugal. Pani Varela foi por ali fora, atirou e a bola só parou no fundo das redes encarnadas. Aqui está o Leão na frente, mas agora com dois golos de vantagem e aqui com a Fernanda.